Olhando, sentindo o muro, nas cores que eu quero, um branco escuro. Na cor do mar, na cor do ar, sem distinção, pode chegar. Elogie, critique, dê um palpite, copie, não se atreva, escreva, bombardeando o sistema. Nos ecos escuros eu curto, o despertar de uma arte, pois enfias não me gruda, na minha parte eu cumpro, com o escudo me conto, e pinto ele também, você não gosta... A 20ª edição do Salão de Arte, este ano, tem uma parte dedicada ao grafite, que era o que faltava aqui dentro para ser um salão de arte, englobando tudo, desde os antiquários, os galeristas, joalheiros, papel, gravura, livros antigos. E agora nós temos uma sala dedicada ao grafite, que é a sensação do momento. Então é uma honra para a gente estar aqui mostrando, né, o talento de 5 grafiteiros que estão aqui: Paulo Ito, Slick, Zevol, Mundano e Mauro, além de outros que compõem o acervo da Galeria Parede Viva. E aqui a gente conta com telas, conta com pinturas direto na parede, obras camufladas, com a instalação da carroça de coleta de latinhas de spray. Eles são grafiteiros de rua que hoje eles fazem a arte pura, é uma arte contemporânea, é uma arte do momento, eles vão fazer bonito em qualquer lugar do mundo. Sim, com certeza o grafite é uma expressão artística já reconhecida, e eu acho que ela tem um mérito muito maior, porque ela é uma arte que não está presa só numa coleção particular de alguém, ela é uma arte que está na rua, é uma arte efêmera, é uma arte que sofre o efeito da chuva, sofre o efeito da poluição. Nós temos um quadro aqui do Mundano que fala dos protestos, que eu achei maravilhoso, porque mostra o que aconteceu no nosso país agora, no último mês. Os cartazes dentro do quadro, do trabalho, mostra o que o povo quer falar. É muito interessante, porque as manifestações, essa coisa de ocupar as ruas, é algo que os grafiteiros já fazem há décadas, né? Eu sempre estive nas ruas fazendo as mesmas mensagens que as pessoas punham em cartaz, a gente sempre estava dialogando com as coisas, os problemas do país mesmo. Então, para mim foi uma coisa meio que eu estava prevendo o futuro dessas coisas, as pessoas se manifestando, e influenciou tanto que tem várias obras aqui na minha exposição como artista aqui, que eu retratei isso, retratei os protestos, retratei o comportamento da polícia, retratei essa coisa do povo indo para a rua. Então isso influenciou, é um novo momento, espero que o Brasil realmente cresça com isso. E os grafiteiros continuam ocupando as ruas como sempre. Inclusive, quando eu estava pintando, durante os protestos, vinha gente falando: ah, não faz pichação aí. Eu fui debater com a pessoa e falei: meu, eu faço isso há 10 anos. E eu estou acordando vocês, você saiu hoje do Facebook e está me criticando porque eu estou pintando um negócio que eu faço todo dia. Então tem uma relação assim, muito interessante, porque o grafite está na rua, os catadores estão na rua, e agora o povo brasileiro acordou e espero que não durma mais. Se você vê um trabalho da Tarsila, feito o 5, o trabalho da Tarsila, do Paulo Ito, o Slicks, que faz, ele escreve o nome dele naquele fundo de parede, não sei quantas milhares de vezes, para fazer esse contexto de arte contemporânea, quando na verdade é a pintura dele. O Evol, que faz uma obra tridimensional, que eu poria na minha casa, porque ela é perfeita. E o Mundano, que fala, você vê que ele é do projeto das carroças, que ele já pintou 188 carroças, e ele gostaria de pintar todas as que tem pela rua, pelas ruas de São Paulo. E o Mauro, né? Que o Mauro, que ele desenha um mapa, ele vem com um mapa do fundo de São Paulo, com uma pessoa. Então essa foi uma curadoria do Parede Viva para chegar nesses 5 grandes artistas em atividade pela cidade, que contrapõe aos mestres da pintura, que muitos não estão mais vivos. Então, esse foi o recorte que a gente fez. Artistas que estão pintando muito nas ruas, que já tem o trabalho também reconhecido, que estão fazendo bonito e hoje estão aqui expondo os trabalhos.